Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Prontos para mais uma live Juropix? Mais 100 prêmios de 100ão para todos os nossos clientes que estão com o título do Viva Sorte dessa edição. É isso mesmo. Nessa semana, tem 15 super prêmios te esperando por apenas 99 centavos. E com esse título, você também concorre aqui na nossa live Juropix e ainda soma pontos no seu privilégio. Então acesse agora o nosso site vivasorteoficial.com.br, já garanta os seus títulos. Que domingão, ó, o Renato vai estar a partir das 10h30 da manhã, ao vivo lá na Band, sorteando esses super prêmios pra você. E bora começar então a nossa primeira live Juropix de hoje. Mas antes disso, temos dúvidas no nosso chat, né? Coloca aí, produção, qual é a pergunta? Vamos ver, é o Cláudio Godinho Ferreira. Ele está perguntando como faz pra participar, ó. Beijão pra você, Cláudio. Muito obrigada aí pela sua pergunta, pela sua participação. Pra participar é muito fácil, tá? Quem tá com dúvida aí além do Cláudio, ó, como eu expliquei pra vocês, vocês só precisam estar com esse título aqui, tá? Se você comprou esse título, você já está concorrendo aqui na nossa live Juropix, tá? Lembrando também que a dinâmica de região acabou, tá? Então agora são todos os prêmios pra todos os estados do Brasil, todos os dias, ok? Essa é a nossa primeira edição de hoje, 1h30 da tarde, e a segunda edição às 18 horas, tá? Assim por diante, até sábado, teremos essas duas edições com 200 prêmios diários aqui pra vocês. Bora lá começar então? Quero ver todo mundo cruzando o dedinho. E chamando o nosso primeiro piquezinho de hoje. Chama, chama, chama que o prêmio vai pro número...
0032874. Cleni Almeida, da cidade de Sapiranga, no Rio Grande do Sul. Parabéns, Cleni. Vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso segundo piquezinho da tarde. Cruza o dedinho e vem chamando a sorte, que o nosso próximo senhão vai pro número 01-32870. Julimar de Souza Lima, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Julimar. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso terceiro piquezinho de hoje. Cruza seu dedinho, acredita. E bora chamar a sorte, que ele vai pro número 02-32872. Edson da Silva, da cidade de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Parabéns, Edson. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso quarto sortudo. E temos torcida. Dessa vez, quem tá chamando a sorte aqui é o pessoal da Sabor de Mel. Ana Lídia de Fortaleza, ó. Beijão pra você, Ana Lídia. Muito boa sorte pra você e pra toda a galera aí de Fortaleza. E bora que tem mais prêmio. Nosso próximo sortudo com o número 033-2870 é o Alex de Oliveira, da cidade de Boa Esperança do Sul, em São Paulo. Parabéns, Alex. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso quinto piquezinho de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 0432870, Fabrício José Peixoto Gomes, da cidade de Jequié, na Bahia. Parabéns, Fabrício. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso sexto prêmio de hoje. Chama, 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 que o piquezinho vai pro número 0532875, Lucas Dias Barranqueiro, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Lucas. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pra mais treme, mais torcida. Dessa vez, quem tá chamando a sorte aqui é a Juliana Teixeira. Tá chamando a prêmio pra Jundiaí. A Ju, que é nossa revendedora e também tá sempre presente aqui na nossa live, ó. Beijão pra você, Ju. Muito boa sorte pra você e pra toda a galera aí de Jundiaí. E vem, que tem mais prêmio. Nosso próximo sortudo com o número 0632870 é a Sandra dos Santos Oliveira, da cidade de Itupeva, em São Paulo. Parabéns, Sandra. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso oitavo piquezinho da nossa primeira edição de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 073-2870. Vanancy da Silva Lupin, da cidade de Balneário Arroio do Meio, em Santa Catarina. Parabéns, Vanancy. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora chamar o nosso nono sortudo dessa tarde. Cruza seu dedinho, acredita. E vem chamando a sorte, que o prêmio vai pro número 083-2870. Simon Alves de Oliveira Araújo, da cidade de Caçapava, em São Paulo. Parabéns, Simon. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso décimo piquezinho da tarde. Lembrando que vamos até 100 prêmios nessa edição. E na segunda edição, às 18 horas, tem mais 100 prêmios para todos os nossos clientes que estão com o título do Viva Sorte dessa edição, tá? Se você tá com ele aí, bora lá, que tem muita coisa boa te esperando por aqui. E o nosso próximo sortudo com o número 093-2870 é o Luiz Antônio Silva de Souza, da cidade de Timóteo, em Minas Gerais. Parabéns, Luiz. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 11º prêmio. Cruza seu dedinho, acredita. E bora chamar a sorte, que o nosso próximo sortudo é o número 103-2871. Ivete Soares Barreto da Silva, da cidade de Abreu e Lima, em Pernambuco. Parabéns, Ivete. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns.
E bora pro nosso 12º prêmio de hoje. Cruza seu dedinho, acredita. E bora chamar a sorte, que ele vai pro número 1132875. Giovanni Luiz da Silva, da cidade de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Parabéns, Giovanni. Também vai levar, ó, 100 pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 13º prêmio. Lembrando que vamos até 100 prêmios nessa edição, mais 100 prêmios na edição das 18 horas, tá? Então bora, acredita e chama a sorte, que o nosso próximo 100 vai pro número 1232871, Robson Vieira da Silva, da cidade de Peruíbe, em São Paulo. Parabéns, Robson. Também vai levar, ó, 100 pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 14º prêmio. Cruza seu dedinho. Chama, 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 que o sortudo é o número 1332870. Angela Maria da Silva Gomes de Oliveira, da cidade de Gastão Vidigal, em São Paulo. E ela adquiriu o título com a nossa revendedora Tatiele Pinto Ferreira. Parabéns, Angela. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 15º prêmio. E temos mais torcida. Dessa vez, quem tá chamando a sorte é a Edcarla, lá de Salvador, ó. Beijão pra você, Edcarla. Muito boa sorte pra você e pra toda a galera aí de Salvador, na Bahia, que estão sempre presentes por aqui. Bora lá que tem mais prêmio. Nosso próximo sortudo, com o número 1432872, é o Edmar Carneiro da Silva, da cidade de Sapopema, no Paraná. Parabéns, Edmar. Também vai levar, ó, 100 pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 16º prêmio. Cruza seu dedinho e bora chamar a sorte, que ele vai pro número 1532870. Hernani Tadeu, e agora, esse sobrenome, gente, não me arrisco a pronunciar aí, mas o Hernani é lá de Guarapuava, no Paraná. Parabéns, Hernani, vai levar, ó, 100 pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 17º piquezinho de hoje. Chama, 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 que o sortudo é o número 1632870. Marisa Aparecida Alves, da cidade de Descalvado, em São Paulo. Parabéns, Marisa. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 18º prêmio de hoje. Chama, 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 que o sortudo é o número 1732872. Sonete Ramos Fraga, da cidade de Igaporã, na Bahia. E ela adquiriu o título com o nosso revendedor, Fernando Aparecido da Silva Santos. Parabéns, Sonete. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E lá vem o nosso 19º prêmio desta quarta-feira. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 1832870. Nilson Ferreira Batista, da cidade de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Parabéns, Nilson. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 20º prêmio de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 1932872. Antônio Francisco de Melo, da cidade de Campo Limpo Paulista, em São Paulo. Parabéns, Antônio. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 21º prêmio. Cruza seu dedinho e bora chamar a sorte, que ele vai pro número 2032870. Ana Paula de Moraes, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Ana Paula. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 22º prêmio dessa quarta-feira. Chama, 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 que o sortudo é o número 2132871. Roberto José dos Santos, da cidade de Arujá. Parabéns, Roberto. Também vai levar, ó,
din-din pra casa, parabéns! E bora pro nosso 23º piquezinho da tarde. Lembrando que essa é a nossa primeira edição. Às 18 horas tem mais uma edição. E durante a semana inteira até sábado tem 200 prêmios por dia e esperando aqui por você. Bora lá, que o nosso próximo sortudo é o 2232871. Francenildo Baima Vieira, da cidade de Presidente Dutra, no Maranhão. Parabéns, Francenildo. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E lá vem o nosso 24º piquezinho de hoje. Chama, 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 que o sortudo é o 233-2870. Paulo e Cassati Queiroz, da cidade de Hortolândia. Parabéns, Paulo. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 25º piquezinho da tarde. Cruza seu dedinho e vem. Chama a sorte que ele vai pro número 243-2870. Eunice Teixeira, da cidade de Castanhal, no Pará. Parabéns, Eunice. Também vai levar senhão pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 26º prêmio. Cruza seu dedinho, acredita. E bora chamar a sorte, que ele vai pro número 253-2872. Walter Manfrim, filho, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Walter. Também vai levar din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E vamos pro nosso 27º piquezinho dessa primeira edição. Chama a sorte, que o prêmio vai pro número 263-2871. Angélica da Silva, da cidade de Cambé, no Paraná. Parabéns, Angélica. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E antes de chamarmos o nosso próximo sortudo, bora conferir um recadinho do Renato pra vocês? Bora lá. Chegou a maior premiação do Brasil. 15 mega prêmios por apenas 99 centavos. Tem 5 HB20, 5 Renault Kwid e 5 caminhonetes. Oroch, Strada, Montana, Fiat Toro e a Rampage. Compre já o seu. Você ainda não adquiriu seu título? Então não perca mais tempo, hein? Que tem muita coisa boa te esperando por aqui. São 200 prêmios todos os dias, durante a semana inteira até sábado. E no domingo, vocês já sabem, tem 15 super prêmios esperando por vocês lá no nosso programa Viva Sorte. Então se você ainda não adquiriu, acesse agora nosso site vivasorteoficial.com.br. Você também pode baixar o aplicativo aí no seu celular ou então encontrar um dos nossos revendedores, tá? Mas não perde tempo, que com esse título aqui você concorre aqui na nossa live Giropix, soma pontos no privilégio e ainda concorre a 15 super prêmios. Bora lá, continuando, que temos mais prêmios aqui na nossa live Giropix, primeira edição de hoje. Bora lá, 28º piquezinho vem aí, chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 273-2874, Severino Augusto da Silva Filho, da cidade de Amparo, em São Paulo. Parabéns, Severino, também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns. E bora pro nosso 29º prêmio, cruza seu dedinho, acredita, e bora chamar a sorte, que ele vai pro número 283-2874, José Geraldo da Silva, da cidade de Ribeirão Pires, em São Paulo. Parabéns, José, também vai levar, ó, senhão pra casa, parabéns. E bora pro nosso 30º prêmio da tarde, chama, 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 que o sortudo é o número 293-2872, Rod Devitt Peterson Jr., da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Rod, vai levar, ó, senhão pra casa nessa tarde, parabéns. E bora pro nosso 31º piquezinho de hoje, acredita, bora cruzar o dedinho e chama a sorte, que o nosso próximo senhão vai pro número 303-2870, Roselaine Lisiane Stalhope,
da Sadie Agudo, no Rio Grande do Sul. Parabéns, Joselaine. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 32º prêmio da tarde. Chama, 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 que o sortudo é o número 3132871, Sebastião Alcidir Mastellini, da cidade de Londrina, no Paraná. Parabéns, Sebastião. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 33º prêmio da tarde. Cruza seu dedinho e bora chamar a sorte, que o prêmio vai pro número 3232870. Paulo Leite de Siqueira Filho, da cidade de Mogi das Cruzes, em São Paulo. Parabéns, Paulo. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 34º prêmio. Acredita e bora chamar a sorte, que o nosso próximo sortudo é o número 3332873. Solange Aparecida Martins de Lima, da cidade de Bragança Paulista, em São Paulo. Parabéns, Solange. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 35º prêmio. Cruza seu dedinho, acredita e bora chamar a sorte, que ele vai pro número 3432870. José Dias da Silva, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, José. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 36º prêmio de hoje. Lembrando que vamos até 100 prêmios nessa edição, mais 100 prêmios na edição das 18 horas, tá? Espero por você. Bora lá, que o nosso próximo sortudo é o número 3532872. Vilmar Trindade, da cidade de Parobé, no Rio Grande do Sul. Parabéns, Vilmar. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 37º prêmio. E temos torcida dessa vez. Quem tá chamando a sorte é o Ed Clemson Dias, da cidade de Rondônia, ó. Um beijo pra você, Ed, e pra toda a galera aí de Rondônia, que também tá sempre ligadinha aqui na nossa live de Pix, ó. Beijão. E bora lá, que tem mais prêmio. Nosso próximo sortudo, com o número 3632870, é o Thiago Nascimento Leite, da cidade de São Bernardo do Campo. Parabéns, Thiago. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 38º prêmio dessa quarta-feira. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 3732870. José Sóstenes Ramos de Oliveira, da cidade de Guarulhos, em São Paulo. Parabéns, José. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 39º prêmio de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 3832870. Vandilson de Souza Conceição, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Vandilson. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 40º prêmio. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 3932875. Josinaldo Araújo da Silva, da cidade de Limeira, em São Paulo. Parabéns, Josinaldo. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 41º piquezinho dessa quarta-feira. Chama, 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 que o sortudo é o número 403-2873, Alexandre Alves Machado, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Alexandre. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 42º prêmio da tarde. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 41-32870. Patrícia Oliveira da Cruz, da cidade de São José do Vale. Quem souber me conta aí. É, mas fica lá no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, parabéns, Patrícia. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns.
E bora pro nosso 43º piquezinho da tarde. Chama, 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 que o sortudo é o número 4232873. Ana Cristina Martins da Silva, da cidade de Manaus, no Amazonas. Parabéns, Ana. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 44º piquezinho de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 4332871. Jaime José Cristofolini, da cidade de São José, em Santa Catarina. Parabéns, Jaime. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 45º sortudo? Cruza seu dedinho e bora chamar a sorte, que o prêmio vai pro número 4432872. Maurício da Silva Andrade, da cidade de Vacaria, no Rio Grande do Sul. Parabéns, Maurício. Também vai levar senhão pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 46º prêmio. Lembrando que vamos até 100 prêmios de senhão nessa edição, tá? E pra participar, muito fácil, você só precisa estar com o título do Viva Sorte dessa edição, tá? Comprou, automaticamente também já está concorrendo aqui, tá bom? Bora lá que tem muito mais prêmio esperando. E o nosso próximo sortudo com o número 4532871 é o Reginaldo Muniz Paixão, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Reginaldo. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 47º sortudo de hoje. Chama, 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 que o prêmio vai pro número 4632871. Daniel Carvalho da Silva, da cidade de São Bernardo do Campo. Parabéns, Daniel. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 48º prêmio da tarde. Chama, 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 que o sortudo é o número 4732874. Jéssica Batista da Rocha, da cidade de Manaus, no Amazonas. Parabéns, Jéssica. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E bora pro nosso 49º piquezinho da tarde? Chama, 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 que o prêmio vai pro número 4832872. Roberto Alves Leite, da cidade de Mauá, em São Paulo. Parabéns, Roberto. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 50º prêmio dessa primeira edição. Chegamos nas metade dos prêmios, mas ainda tem muito mais chance pra você ganhar aqui. Bora cruzar o dedinho e chama a sorte, que o nosso próximo sortudo com o número 4932870 é o Silmar Alves Nascimento, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Silmar. Também vai levar din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 51º prêmio dessa primeira edição. Bora chamar a sorte, que o nosso próximo sortudo é o número 003287878. Carla Fernanda Salles, da cidade de Sorocaba, em São Paulo. Parabéns, Carla. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 52º prêmio. Chama, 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 que o piquezinho vai pro número 0132872. Ricardo Belinski de Macedo, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Ricardo. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 53º prêmio de hoje. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 0232873. Zelito Correia dos Santos, da cidade de Salvador, na Bahia. Parabéns, Zelito. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora todo mundo cruzando o dedinho e chamando a sorte, que lá vem o nosso 54º prêmio da tarde, que ele vai pro número 03-32871. Renato Chiotti.
Isamura, será que é isso? Isamura, da cidade de Ourinhos, em São Paulo. Parabéns, Renato. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 55º prêmio da tarde. Cruza seu dedinho e bora chamar a sorte que ele vai pro número 043-2875, Edson Ribeiro, da cidade de Lins, em São Paulo. Parabéns, Edson. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 56º piquezinho da tarde. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 053-2878. Paulo Sérgio Dionísio de Carvalho, da cidade de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Parabéns, Paulo. Também vai levar, ó, senham pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 57º piquezinho de hoje. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 063-2871, Jaime Jan, da cidade de São Carlos, em Santa Catarina. Parabéns, Jaime. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E antes de chamarmos o nosso próximo sortudo, bora conferir um recadinho do Viva Sorte pra você. Bora lá. Chegou a maior premiação do Brasil. 15 mega prêmios por apenas 99 centavos. Tem 5 HB20, 5 Renault Kwid e 5 caminhonetes. Oroch, Strada, Montana, Fiat Toro e a Rampage. Compre já o seu. E você já garantiu o seu Viva Sorte? Ainda não? Então corre que dá tempo de você comprar, garantir o seu número da sorte e concorrer ainda hoje aos prêmios aqui da nossa live Hidropix, tá? Lembrando que você só precisa estar com esse título aqui pra concorrer, tá? Não precisa nenhum título extra, tá? E com ele, você concorre a 15 super prêmios que serão sorteados no domingão e ainda soma ponto no seu privilégio. E tudo isso por apenas 99 centavos. Parece brincadeira, mas não é. Esse é o seu Viva Sorte. Então corre, já garanta o seu título que tem muita coisa boa te esperando por aqui. E bora continuar que temos mais sortudos nessa tarde. Bora que tem mais piquezinho. Chama, chama, chama que o nosso 58º prêmio da tarde vai pro número 073-2873, Valdeci Bezerra Alves, da cidade de São João Batista, em Santa Catarina. Parabéns, Valdeci. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 59º prêmio. Cruza seu dedinho, acredita. E bora chamar a sorte que ele vai pro número 083-2871. Neusmar Dias de Resende, da cidade de Porto Nacional, no Tocantins. Parabéns, Neusmar. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 60º prêmio da tarde. Chama, chama, chama que o sortudo é o número 093-2873, Francisco de Assis Castro Andrade, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Francisco. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 61º prêmio. Chama, chama, chama que o nosso próximo piquezinho vai pro número 103-2873. Luiz Alberto Arruda, da cidade de Campo dos Goitacazes, no Rio de Janeiro. Parabéns, Luiz. Também vai levar din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 62º prêmio. E temos mais torcida. Dessa vez, quem tá chamando a sorte é o pessoal lá do Café Sol Nascente de Terra Boa, ó. Beijão aí pra toda a galera de Terra Boa, que também tá sempre presente aqui. E pros nossos revendedores pé quente. Café Sol Nascente, ó. Beijão pra vocês. E bora que tem mais prêmio. Nosso próximo sortudo com o número 113-2876 é o Newton Carlos de Oliveira, da cidade de Carapicuíba, em São Paulo. Parabéns, Newton. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 63º prêmio de hoje. Bora chamar a sorte que ele vai pro número
1232875. Carlos Roberto Martins Moraes, da cidade de Aparecida de Goiânia, em Goiás. E ele adquiriu o título com o nosso revendedor, Cleves Vasconcelos Souza. Parabéns, Carlos, também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns! E bora pro nosso 64º prêmio. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 1332871, e é uma sortuda! Tuane Nascimento Durante, da cidade de Criciúma, em Santa Catarina. Parabéns, Tuane, também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E bora pro nosso 65º piquezinho da tarde. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 1432873, Gilvan Francisco de Siqueira, das de São Francisco de Goiás, em Goiás. Parabéns, Gilvan, também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde, parabéns! E bora pro nosso 66º prêmio, lembrando que vamos até 100 prêmios de 100ão nessa edição, mais 100 prêmios de 100ão na nossa edição das 18 horas, tá? Pra participar, você só precisa estar com o título do Viva Sorte dessa edição, tá? Do dia 14, desse domingão. Se você tá com esse título, você já está concorrendo aqui, tá? Não precisa comprar nenhum título extra. Agora é só cruzar o dedinho e chamar a sorte, que o nosso próximo prêmio vai pro número 1532877. Ricardo Aparecido Gonçalves, da cidade de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Parabéns, Ricardo, também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E bora pro nosso 67º prêmio! Bora chamar a sorte, que o nosso próximo sortudo é o número 1632875. Sérgio dos Santos, da cidade de São José do Rio Preto, em São Paulo. E ele adquiriu o título com o nosso revendedor, Gabriel Góes Nogueira. Parabéns, Sérgio, também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E lá vem o nosso 68º prêmio de hoje. Chama, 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 que o sortudo é o número 1732873. Adilson Gledson da Silva Oliveira, da cidade de Belém, no Pará. Parabéns, Adilson, também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E bora pro nosso 69º prêmio. Chama, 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 que o piquezinho vai pro número 1832871. Carlos de Oliveira da Silva, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Carlos, também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E bora pro nosso 70º prêmio de hoje? Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 1932873. Ana Paula Xavier Ferreira, da cidade de Ferraz de Vasconcelos, em São Paulo. Parabéns, Ana Paula, também vai levar 100ão pra casa nessa tarde, parabéns! E bora pro nosso 71º piquezinho dessa quarta-feira. E o nosso próximo sortudo é o número 2032876, Deusimar Barbosa, da cidade de Sapucaia, no Pará. Parabéns, Deusimar, também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde, parabéns! E lá vem o nosso 72º sortudo de hoje. Bora chamar sorte, que o prêmio vai pro número 2132874. O Alisson Cardoso Silva, da cidade de Embu das Artes, em São Paulo. Parabéns, o Alisson também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E bora pro nosso 73º prêmio. Chama, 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 que o piquezinho vai pro número
2232876. Renan Souto Cavalcante, da cidade de Sapé, na Paraíba. Parabéns, Renan. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 74º prêmio de hoje. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 233-2874. José Wagner da Silva, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, José. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 75º prêmio. Lembrando que vamos até 100 prêmios nessa edição, tá? Ainda tem chance pra você ganhar. Bora cruzar o dedinho. E vem comigo, que o nosso próximo senhão vai pro número 243-2875. Lázaro Fernandes Filho, da cidade de Jundiaí, em São Paulo. Parabéns, Lázaro. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 76º prêmio. Bora cruzar o dedinho e chama a sorte, que o nosso próximo sortudo é o número 253-2875. Jailson Teles dos Santos, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Jailson. Também vai levar, ó, senhão pra casa, parabéns! E bora pro nosso 77º prêmio! Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 263-2874. Doracia Aparecida Pascoal, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Doraci! Também vai levar, ó, din-din pra casa, parabéns! E lá vem o nosso 78º prêmio da tarde. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 273-2875. Genilson Cantanhade do Nascimento, da cidade de Campinas, em São Paulo. Parabéns, Genilson. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns! E bora pro nosso 79º piquezinho? Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 283-2875. Ivanete Negrão, da cidade de Quatá, em São Paulo. Parabéns, Ivanete. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns! E bora pro nosso 80º piquezinho dessa quarta-feira. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 293-2873. Amanda Helena Miguel, da cidade de Guarulhos, em São Paulo. Parabéns, Amanda. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 81º piquezinho da tarde. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 303-2872. Luciana Filinto dos Santos Gonçalves, da cidade de Barbalha, no Ceará. Parabéns, Luciana. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 82º piquezinho de hoje. Bem, chama a sorte, que o nosso próximo prêmio vai pro número 313-2872. Sebastião Alcedir Mastellini, da cidade de Londrina, no Paraná. Parabéns, Sebastião. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 83º prêmio. Cruza seu dedinho. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 323-2873. Breno Coelho Goge, da cidade de Alcobaça, na Bahia. Parabéns, Breno. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 84º sortudo de hoje? Bora chamar a sorte, que o prêmio vai pro número 333-2874. Alex Nunes Silva, da cidade de Codó, no Maranhão. Parabéns, Alex. Também vai levar, ó, senhão pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 85º piquezinho de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número
3432871. José Ribeiro de Araújo, da cidade de Jaguariúna, em São Paulo. Parabéns, José. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 86º prêmio de hoje. Chama, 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 que o piquezinho vai pro número 3532875. Cícero de Paula Monteiro, da cidade de Luz e Mangues, no Tocantins. Parabéns, Cícero. Também vai levar, ó, senhor pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 87º piquezinho da tarde. Chama, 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 que o sortudo é o número 3632872. Robson Rafael do Amaral, da cidade de Rio Claro, em São Paulo. Parabéns, Robson. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 88º piquezinho de hoje. Chama, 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 que o próximo sortudo é o número 3732872. José Reinaldo da Silva, da cidade de Amparo, em São Paulo. Parabéns, José. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 89º prêmio. Cruza seu dedinho, acredita. E bora chamar a sorte, que o prêmio vai pro número 3832873. Marcos Antônio de Oliveira, da cidade de Cariacica, no Espírito Santo. Parabéns, Marcos. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 90º prêmio de hoje. Chama, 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 que o piquezinho vai pro número 3932884. Alexandro Hilário Pimenta, da cidade de Cabo Frio, no Rio de Janeiro. Parabéns, Alexandro. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E lá vem o nosso 91º prêmio dessa quarta-feira. Bora chamar a sorte, que ele vai pro número 4032874. Luciene Borges dos Santos Rego, da cidade de Francisco Morato, em São Paulo. Parabéns, Luciene. Também vai levar, ó, din-din pra casa nessa tarde. Parabéns. E antes de chamarmos o nosso 92º prêmio, bora conferir um recadinho do Viva Sorte, bora lá! Chegou a maior premiação do Brasil, 15 mega prêmios por apenas 99 centavos. Tem 5 HB20, 5 Renault Kwid e 5 caminhonetes, Oroch, Estrada, Montana, Fiat Toro e a Rampage. Compre já o seu! Vocês viram só, gente, quanta coisa boa estão te esperando nessa edição. São 15 super prêmios por apenas 99 centavos. É isso mesmo. E com esse título aqui, além de concorrer a todos esses prêmios, você também concorre na nossa live Giropix e soma pontos no seu privilégio. Então não fique de fora dessa. Acesse agora o nosso site vivasorteoficial.com.br. Você também pode baixar o aplicativo do Viva Sorte aí no seu celular ou então encontrar um dos nossos revendedores, tá? Mas não fique de fora dessa, que o Viva Sorte quer mudar a sua vida e você só precisa, ó, de um cliquezinho para garantir a sua chance. E bora continuarmos, que temos mais prêmios nessa edição. 92º piquezinho vem por aí. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 4132871. Ronaldo Augustinho, da cidade de Bauru, em São Paulo. Parabéns, Ronaldo. Também vai levar, ó, senhor pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 93º prêmio da tarde. Chama, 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 que o nosso próximo sortudo é o número 4232882. Gladysender Campeche Souza, da cidade de Porto Seguro, na Bahia. Parabéns, Gladys. Também vai levar, ó, senhor pra casa. Parabéns. E bora pra mais prêmio, mais torcida. Dessa vez, quem tá chamando a sorte é a Rosa Silva Brito, lá de Fortaleza, no Ceará. Ó,
Beijão pra você, Rosa. Muito boa sorte pra você e pra toda a galera aí de Fortaleza. Bora que tem mais prêmio. Nosso próximo sortudo com o número 433-2875 é o Windsor Spencer Veiga, da cidade de São Paulo, capital. Parabéns, Windsor. Vai levar, ó, 100 pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 95º prêmio. Tamo chegando na reta final. Bora cruzar o dedinho. Acredita? E chama a sorte que o prêmio vai pro número 443-2875. Juscelino França de Menezes, da cidade de Barreiras, na Bahia. Parabéns, Juscelino. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 96º piquezinho de hoje. Chama, chama, chama que o prêmio vai pro número 4532876. Raimundo da Silva Cruz, da cidade de Currais Novos, no Rio Grande do Norte. Parabéns, Raimundo. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 97º prêmio da tarde. Acredita? Cruza o seu dedinho e vem, que o nosso próximo piquezinho vai pro número 4632875. Carlos Aparecido Caetano da Silva, da cidade de Aparecida de Goiânia, em Goiás. Parabéns, Carlos. Também vai levar, ó, 100 pra casa. Parabéns. E bora pro nosso 98º prêmio. Cruza seu dedinho e bora chamar a sorte que ele vai pro número 4732878. Emerson Torres de Lima, da cidade de Mirassol, em São Paulo. Parabéns, Emerson. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E bora chamar o nosso top 2, 99º piquezinho da tarde. E ele vai pro número 483-2877. Márcio Gersifuk, da cidade de Canoinhas, em Santa Catarina. Parabéns, Márcio. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. E pra encerrarmos com chave de ouro a nossa primeira edição de hoje, o nosso último piquezinho vai pro número 493-2873. Everton William Machado, da cidade de Campos do Jordão, em São Paulo. Parabéns, Everton. Também vai levar, ó, din-din pra casa. Parabéns. Bom, pessoal, então esses são os nossos 100 primeiros sortudos de hoje. Lembrando que às 18 horas acontece a nossa segunda edição com mais 100 prêmios de 100, tá? E pra participar, você já sabe, só precisa, ó, estar com o nosso título Viva Sorte. Se você ainda não adquiriu, acesse agora o nosso site vivasorteoficial.com.br. Você também pode baixar, ó, o aplicativo aí no seu celular ou então encontrar um dos nossos revendedores, tá? Mas não perde tempo não, que daqui a pouquinho, às 18 horas, eu volto com muito mais prêmios pra vocês, ó. Muito din-din na nossa live Giropix. Beijo, beijo, beijo. Até lá. Tchau, tchau.